beleza? Desde 2015, beleza? Eu vou jogar um pouco dele aqui também. Nossa, o bagulho é monstro, velho. Cansa pra caraca. Tímido, galera, beleza? Sou um cara tímido, apesar de parecer bem descolado, né? Sou tímido, beleza? Então, muito obrigado, deixa o joinha aí, se curtiram, deixa aquele like. Tamo junto, até o próximo vídeo, falou! I'll show you how to love.